Olá, tudo bem? Meu nome é Vitor, sejam bem-vindos ao canal Castelo Gosmujo. E hoje eu vou estar trazendo para vocês o personagem Char do Sanji do anime One Piece. E antes de ir pro vídeo, antes de ir pra gameplay, a coletividade, tá? Só para deixar o like, se inscrever, compartilhar, deixar o comentário que vai ajudar bastante a divulgação. E se inscrever, me seguir nas redes sociais. Pra eu ver que vocês realmente estão me seguindo, tem o Facebook, Twitter, TikTok. Eu peço só pelo menos o TikTok, que é o único que me segue no Facebook. Você pode até não me seguir porque eu não posto nada lá. E o Instagram também não estou postando muita coisa ainda. Mas me segue pelo menos no TikTok. Ah, e antes de ir para curiosidade, eu esqueci de falar. De comentar com vocês em outros vídeos. Se os áudios do personagem ficar estourado ou muito alto, como já teve um ou dois vídeos que alguém comentou lá desse vídeo, eles não estão estourados no jogo, tá? Você pode baixar e tá jogando de boa. O que aconteceu? Quando eu tava gravando, eu não tinha muito costume de ficar gravando e postando vídeo. Eu só tô fazendo isso agora, né? Minha vida toda. E o que acontece? Eu pensei que ia ficar o áudio do jogo ia ficar baixo, os personagens iam ficar baixos. E vocês não iam conseguir ouvir direito os personagens falando. Aí o que eu pensei? Vou deixar o volume no máximo e vou voltar pra gravar. E quando for editar, eu também vou deixar o volume no máximo. E provavelmente eles não vai ser impossível eles não ouvir o personagem falando. E como eu não tava com fone também de ouvido, o áudio do meu celular é uma merda, eu edito pelo celular. Eu pensei, no meu celular o áudio tava bom, tava alto. O áudio do meu celular é uma merda, é muito baixo, por causa que entrou produto na caixa do alto-falante dele, aí o áudio sai muito baixo. Agora que eu comprei um fone maneiro, comprei um microfone que eu tô usando pra gravar aqui. Deu para perceber os áudios que tá muito estourados, coisas assim. Mas fica tranquilo, isso é por causa que eu deixei muito alto. O personagem não tá desse jeito, fica estourado, tá? Pode ficar tranquilo. E a curiosidade é, como já tinha falado de outros personagens de One Piece, ele vem de um estilo de personagem específico, que é o Cobra G6. E basicamente é os personagens não é tão apelão quanto era o original. Já como eu expliquei antes, os originais e também não são tão pesados. Os originais tinha feiticeiro no meio do especial, que deixava o personagem pesado. O jogo era um pouco lagado. Eles eram só de ficar clicando, você aplicava a tecla A e fazia o combo sozinho. Ele já era só ficar clicando que ele mandava o combo sozinho. Que nem personagem de mundo pequeno. Como já tinha falado, como falou antes, eu não gosto de personagem de mundo pequeno, só que por causa que você clica um botão e fica só clicando o botão. E ele faz um combo sozinho. Aí você muda um combo, que é o comando, que é clicar o A e jogar pra frente. Aí ele faz outra coisa diferente. Eu acho isso muito feio. Já nesse Cobra 6, você tem que gerar o analógico, gerar as setas e apertar um botão para ele fazer um combo, para fazer o combo específico. Eu acho isso bem melhor que ficar só jogando para frente e apertando o botão. E eu acho que não tem. Só tem isso para falar, não tem muita coisa para falar desse personagem. Ele vem nesse negócio do Cobra 6. E lembrando, esse personagem tem muita roupa, muita roupa, tecnicamente escondida. Você tem que colocar, quando for escolher o personagem, clicar no botão específico, que é o A vai vir a roupa. Eu acho que vai vir a roupa original dele, do personagem. O B vai vir com uma roupa totalmente rosa. O C vai vir com uma roupa toda vermelha. Isso acontece com todos os personagens de One Piece e de Dragon Ball Z. Eu também é a mesma coisa. Só que Dragon Ball Z e Jojo, Dragon Ball Z e One Piece, ele deixa mesmo bem escondido. Não é escondido, eles deixam lá pra você saber que tem várias roupas lá pra você colocar. Que nem o Goku tem
várias roupas que ele já usou no Dragon Ball Z, e eu fiz a mesma coisa. O Luffy também, o Luffy, a roupa que ele já usou no vídeo lá. Ele tá no dia 5, ele é uma, não é uma, um personagem, é uma roupa. Você só tem que clicar nela. Só que agora eu não me lembro como que é qual é o aspecto pra colocar o Luffy no dia 5. Mas é só você ir testando que você vai, você vai encontrar. E é, acho que é isso então vai ser gameplay. Esse é o estilo de combate de Joseph Toys. Ele estava lutando muito sem vontade pro meu corpo.